gamers, parei o vídeo para informar que hoje vou colocar Adam para trabalhar. Ele só quer saber de narrar receitas indianas e vídeos de TikTok. Hoje ele irá trabalhar de verdade narrando uma final da EVO 2024 com duração de quase 30 minutos. Espero que ele se saia bem, caso contrário vou colocar a Maria para narrar. Já sabe, né? Se for ruim, vai rodar. Nossa, patrão! Assim você mata o papai. Como assim quase 30 minutos? Nos meus cálculos no TikTok, narro um vídeo por dia de 1 minuto. Sendo assim, vou narrar 30 minutos e fazer o trabalho de 1 mês em um único vídeo? Vou querer aumento. Vamos lá narrar essa gororoba. Perdão é força do hábito. Vamos para o vídeo. Vira volta absolutamente ridícula entre dois jogadores que, embora MK1 não tenha nenhum ano de idade, esses dois já têm uma história enorme, de grandes torneios a finais mundiais. E agora a continuação dessa história será a edição EVO. Sonic Fox é um dos jogadores da cena que mais ganhou alguns dos campeonatos EVO da história da série EVO Championship. Atualmente, eles ganharam 6 EVOs. Isso totalizará 7 caso eles ganhem. E se eles vencerem, eles se tornarão o segundo maior número de campeonatos EVO. Perder como? Apenas para o único Justin. O maior número de campeões EVO de todos os tempos, com 9. Sonic agora a 6. Atualmente empatado com Daigo. Sonic quer ultrapassar Daigo com uma vitória aqui por 7. Número 2 na tabela de classificação. Alguns destaques da corrida até agora nestes 6 primeiros estão por toda parte. Temos o Sindel em exibição, o Homelander também. E olhando para qual confronto poderíamos encontrar, quem sabe o que vai acontecer nesta grande final. E enquanto eles voltam do combate final com muitas mudanças no jogo, é por isso que tenho perguntas. Porque lá estão eles. O único Sonic Fox. Como você está? Bem, tenho certeza que você está se sentindo bem. Pronto para competir pela partida final? Mas temos algumas coisas sobre personagens para conversar. Porque tantas pessoas esperam ver o Pátria. E nós fizemos. Mas vimos o Sindel mesmo entre os 6 primeiros. Que se abre como uma discussão para mim. Que personagem vemos nas grandes finais? E antes mesmo de nos aprofundarmos nisso, temos que falar sobre o adversário deles, Nicholas. Este jogador, Nicholas e Escorpião Proct, entrando nos anos finais do MK11, os dois eram. Éramos tão jovens, eles literalmente, sem exagero, acabei de aparecer. Começou a ganhar tudo. E o único jogador que conseguiu detê-los foi o Ninja Killer na evolução final do ano passado. E agora, aqui estão eles, melhor do que nunca. E isso também vai ser uma corrida de volta. Eles acabaram de se conhecer nas grandes finais do combate final. É muito. Como você disse, eles já se conheceram muito aqui no Mortal Kombat. Tem sido uma grande rivalidade. A questão é, qual será o uso do personagem? E o próprio Nicholas nunca ganhou o Evo, em comparação com os 6 do Sonic Fox. Esta será uma batalha épica. Nicholas já assumiu o controle de Sonic antes, mas... olhando quem Sonic usou até agora neste torneio, eu gosto de um personagem versus os dois, que nós dois vimos em um Nicholas. E veremos esse personagem? Será a chuva? Será o Homelander? Será o Sundell? Será a chuva do Sonic também? Ou é um Johnny Muir? Poderia ser qualquer coisa. Eu vi Johnny Cage 2 vezes na seleção de personagens. E então os apertos de mão cessaram. Teremos basicamente uma repetição do combate final? É um caso? Certo? É um caso. Certo? Acho que sim. Esta é uma volta das finais mundiais. Um jogador sai. São grandes finais aqui no Evo. Você não pode pedir mais poder estelar do que este bebê Nicola, raposa sônica. Tudo bem. Pessoas adoráveis em casa pela última vez. Se você quiser ver algum Mortal Kombat, um aqui para as finais. Faça algum barulho. Oi! Sonic Fox desligando com o mais desagradável, com a punição da lepra na queda. Isso dá uma chance a Nicholas aqui, ganhe um pouco de impulso. Vimos a capacidade de punição do Sonic Fox com este Johnny on 4. Agora, olhar. Não vou entrar em muitos detalhes e aborrecê-los com dados de quadros. Mas este é um camaleão Johnny Cage, diferente dos campeonatos mundiais de muitas semanas atrás.
A principal diferença é que a defesa de Johnny Cage não é tão perigosa. Fortemente nerfado e camaleão tirando saúde. Então é uma ideia semelhante, mas muito mais como um canhão de vidro. E você viu muito menos tentativas de defesa de Johnny Cage. Eu tirei todo o Evo aqui até agora neste cenário. Oh, que sombra reacionária chutando. Só de ver o camaleão sair. Nikolai marcou naquele meio. Vamos sofrer ainda mais danos. 400. Como eu disse, Johnny Cage Chameleon agora é um personagem de 900 GP. Esses combos significam muito mais. Essa foi uma ameaça inacreditável de uma punição de agulha de ambos para punir os seus avançando próprios. No meio com apenas um stand one. Isso é um cheiro limpo. A punição com o downforce é válida. E fique seguro com aquele lançamento de leque de katana. Meio doente. Sem grandes riscos. Coisas muito seguras. Terminando com seu glaive. É por isso que neste neutro, você está sempre de olho onde o Jade está disponível. Porque mesmo que Johnny Cage tenha algo incrível, um incrível avanço no meio. Basta que um Jota. Clareira. E você acabou de se transformar em um combo completo. Você não pode arriscar. Eu ficarei doente. Tudo bem? Inversão de marcha. Isso vai vir ou igualar a saúde dele? Um salto seguro, o meio atrasado e o disjuntor é forçado a se afastar. Espere um minuto. Espere um minuto. Muito assustador. Ele tem as versões X de todos os especiais disponíveis no momento que podem ser cancelados até duas si vezes. E o poder da estrela desapareceu. É muito raro que o poder da estrela seja usado e não há nada no final disso. A confirmação do acerto é boa. E Nicolau? Com certeza será isso. Como você pode ver no canto superior esquerdo e direito, pois este é um espelho. Um dos personagens com menor nível de saúde do jogo. Sonic e Camaleão. Apenas 900 cavalos. Isso dá às pessoas o que elas querem. Pelo menos deixe-nos ver. Eles querem ver a câmera. Eles querem ver aquela fatalidade numa caverna. Eu quero vê-lo. 10 para Nicolás. Muito espaço para Sonic Fox. Já que eles entraram na grande final. Claro. Pelo lado dos vencedores, tendo aquela almofada confortável, eles ainda têm sua segunda vida. Todo mundo, quando você entra em uma chave de nação dupla, tem duas vidas em seu nome. E Sonic ainda não foi derrotado. Então Nicolas terá que vencer Sonic duas vezes para vencer este torneio. Tenta acordar Molina sem sucesso. E Sonic garante a rodada. E um pouco de poder estelar totalmente carregado. Approximative Knowledge. Em direção à ponta daquela coisa lá embaixo. Vamos começar com isso. No canto inferior. E um ato de desespero de Nicolas no final. Mas para ser honesto, você tinha tão pouca ajuda sobrando. O 900 GP significa que o navio Dab se tornou muito mais proeminente. Aqui atrás direto. Eu diria um ousado chute de Mas sombra. Não vamos esquecer o leque camaleão. Uma das maiores jogadas do jogo para salvar Sonic Fox, deixando aquele Molina rolar rock direto de MKX. E isso Nicolas a bola confirmou agora. Terminei o trabalho. Soco de nós. Esse é um salto seguro. Força o despertar atrasado. Agora a Fox está tentando mantê-lo muito mais seguro. A perseguição. Aquela leve caminhada. De volta ao Nicolaus para tirá-lo do chute da sombra. Chute de sombra com punição. Insano construir um medidorzinho também. Uma espécie de punição ideal, se você pensar bem. O nível em que eles estão totalmente jogando carregado. Agora. Veremos algo ativado nesta rodada final. Veremos algo ativado nesta rodada Fox. Final. Quero dizer, eu vejo dois poderes estelares. Mas a questão é, onde está a oportunidade de deixar balançar? Será que vai ser considerado também? Talvez. Uau, sou. E pensando bem, não creio que tenhamos visto uma única tentativa de defesa. Estou procurando um para verificar algumas dessas pressões altas e médias. Mas eles estão dizendo que não vale a pena arriscar nesta meta. Potencialmente. E que erupção. Pensei que ele tivesse um turnsteel sozinho. Desceu 4. E Jade vai punir Jerome. Enorme para Nicolas aqui. Espere um segundo. Mais um golpe significativo. Nós vamos fazer. Nós punimos. Sonic Fox aproveita o erro. O golpe fatal vai atingir o seu alvo. E isso alvo. Fica para outra hora. Vai estar perto. Se não mais de 500 de dano. Que o camaleão Johnny Cajun não quer levar. Qual será a peça? Qual é a opção ao acordar? Acordar. Na tela. Dando a vitória ao Sonic Fox? Não. Como você pune alguém e se torna punível ao mesmo tempo? Eu não tenho. Nunca vi isso na minha vida. Em uma partida de torneio? Em uma partida casual? Claro. Vimos isso nas sangrentas grandes finais do Evo. Típica.
companheiros de Johnny Cage. Puxe as calças para cima, lutar na próxima partida, prestar atenção. Ou o episódio da saúde. Começa aqui, no entanto, Nicholas não se incomoda com isso. E você tem que dar crédito aos gêmeos por isso. Você sabe, ao conversar com eles só querem aparecer e brincar, certo? Uma queda em comum aí. Tentei usar o interruptor mas lateral, mas cruzou um ângulo estranho. Fox pronto para o microduto imediato no chicote. Unir tentativa. Muito movimento. Todo aquele movimento atingido pela Jade Glaive um pouco demais, mas isso é tudo o que é preciso para ser atingido. E o que torna Jade Glaive tão forte? Você se move errado e recebe uma punição combinada completa. Uma presença tão fundamentada na tela como você a vê. Comece o ataque aqui para Sonic Fox. Vamos verificar algum de frente com aquele isso vento é o que a alguns daqueles cheiros por aí no meio da Aredai neutra. Outra partida. Dei um chute no sonho. Procurando capitalizar essa situação comercial. Mais um combo completo aí. É que eu lost. Confirmar. Pegou o Sonic Fox pressionando algumas ocasiões diferentes neste confronto. Até aqui. Altamente experiente neste espelho de gaiola. Aí está o Glaive novamente. Como eu disse, o segundo Jade fica disponível. Qualquer pressionamento de botão se torna a menos um que risco. Você esteja é uma assistência roupa. Tão rápida. E mesmo ele lá, ele pensou que estava ao alcance para dar cheque com mas na uma verdade queda de eu interrompi naquele. Porque ele foi enviado na inicialização e perdi o combo completo muito por respeito causa disso demonstrado também. Ali mesmo. Entre na faixa de salto. Mas Nicholas ainda encontra Sonic no meio e o que poderia ter sido se a última partida tivesse sido diferente. Agora temos uma vantagem Nicholas de dois está para jogando um. Tão forte agora neste espelho do Johnny Cage. Sonic pode estar guardando algo na manga para uma possível reinicialização. Antes que a luz final esteja na linha. Definitivamente, tenho que aproveitar esta oportunidade rapidamente para dizer. Talvez caso você não alguém tenha esteja visto assistindo torneio isso pela não significa vez. Que Nicholas vencerá o torneio. Nicholas está na chave dos perdedores. Se ele vencer 3 de 5, vamos reiniciar e ir novamente. Então a questão é, a Fox pode encerrar mais cedo ou vamos repetir tudo de novo? Aí está o interruptor lateral, terminando com a sigla que elimina o combo. Caixa Sonic com um chute de sombra. E Nicholas está no ponto de reinicialização. Imediatamente. Um erro semelhante também. Você odeia ver isso. Quase como se fosse para ser. O presente devolvido por Sonic Fox. Um belo tiro de salto. Peguei ele em alguma recuperação lá. Você está indo para a esquina até o fim. Mais quadros. Lançamento para frente para começar. Muito pouco dano, mas insano. Mais molduras para trabalhar. Negocie de um lado para outro. Aí está. Encaminhe três novamente. Sonic Box em boa forma para vencer esta rodada. Restam menos de 100 pontos de vida para Nicholas. Coleman tem que fazer um retorno louco aqui. E é improvável. Sim. Apenas sentei lá com o medidor também. Sonic deu uma pequena olhada em Nicholas ali mesmo e saiu logo antes do corte da câmera. Enviando pequenas mensagens no meio. Também me divertindo um pouco lá fora. Esses jogadores. Tantos bloqueios perfeitos acontecendo. Cheguei tão cedo. Outro. Esses foram alguns passos fundamentados, se é que já os vi. Eles estão tentando atrair alguns botões. Minha Jade é melhor que a sua, diz Sonic. Leve-o para a esquina. Nós vimos? Vimos uma situação idêntica no jogo anterior, mas foi Nicholas quem conseguiu encontrar o comércio de Glaive. O disjuntor foi forçado a se afastar. Muita coisa está acontecendo nesta rodada. Vamos para um jogo final? E se? Isso é um pensamento maluco. A pressão de Sonic está batendo forte agora. Nicholas tenta desviar o ímpeto com um quarto lançamento. Sonic é o castigo lá. Ele está procurando o maior castigo. Ele está em busca da vitória no jogo. Agora tem que se preocupar com um golpe fatal. Certo. Para onde vamos daqui? Água? Eu estou assustado. Se ele girar para a katana... Esta vai ser uma situação bastante assustadora para o Sonic ao acordar, com um cheque grátis. Apenas Armitage fugindo. Punir. Isso é um castigo. Meu Deus. De novo. Por que está acontecendo até mesmo Sonic olhando em volta? O que aconteceu com o ponche de nozes? Olhar, quero dizer... Não temos muito tempo para falar sobre isso, mas isso quase seria uma redefinição de suporte. E agora, Sonic Fox? Mais da metade do trabalho já foi feito. Nicholas teve alguns. Devo dizer isso. Acidentes realmente trágicos. Eu me sinto péssimo por ele. Não. Água. Ponto de torneio. Ponto Evo.
Sonic ganhou impulso. Isso é assustador agora. Você tem que acordar. Você tem que dar o seu melhor. Médio 100%. Não há mais espaço para erros. Deixa a pressão passar aí. Deixa pra lá. Envie uma mensagem de texto. Mantendo a liderança da saúde apenas ligeiramente agora. O falso bloqueio da recessão apaga todos esses dando quadros. Chance para Nicholas pressionar e achar a marcação. Tá, né? A defesa de Fox simplesmente se enfiou isso no é canto. Tão assustador. A rainha está atrás assistindo a batalha desses dois tipos. E eles podem. Eles sabem que é falso. Há uma lacuna significativa aí. E aquele que encontra. Avante 3. Nenhum disjuntor para você. Bem, aqui estamos. Será que isso, no entanto, o despertar é fatal? Nem mesmo confirmado. Bem, isso vai causar muito dano. Fox mal terá chance de quebrar alguma coisa. Ele vai ter uma chance aqui. Um especial. Uma respiração errada de Sonny Fox. E acabou. A varredura. Ele vai para a legião. Ambos trancados, olhando para o monitor. Chegando um pouco mais perto aqui, uma em cinco. É a mesma coisa. É um dos meus pontos favoritos do torneio. Ou será receptivo, ou encerraremos o torneio aqui mesmo. Agora mesmo. Nicholas agarra talvez para começar. Sorria para uma raposa com isso. Ele reconhece a situação com certeza. São duas, dois, suba. Nicholas marcando aquele primeiro sangue. O primeiro pedaço de dano significativo, e lá está ele de novo. O disjuntor. Isso é uma boa notícia para Nicholas. Exatamente o que você procura, porque agora tudo é grátis. O disjuntor novamente. Eu pego um, você pega um. Não vamos voltar. Grande e velho salto para a raposa. E agora também o posicionamento nos cantos. Agora Fox está de Estou volta. Começando a fazer um efeito par de mãos agora. Direitas, costas Ele quase com conseguiu costas. Um empurrão. Saia de cima de mim. Meu senhor. Há uma confirmação novamente. Bata. De qualquer forma. Vai ter o Jade também para um pouco de pressão depois. Eu configurei o salto em vez disso. Nada ali. Fique em Glaive. Sonic poderia ficar louco aqui. Tenho o medidor agora e a katana para fazer maneira backup. De acertar de Nikolauski. Isso vai ser a vida. Possivelmente mais um reset ou torneio. Acabou agora. A respiração perdida está Fox ativa. Pode absorver mais dois golpes. É isso? Sonic Fox. Será necessário evoluir mais uma vez e ser um dos maiores jogadores de Mortal Kombat de todos os Campbell tempos. Fica em segundo lugar na tabela de classificação com o maior número de evos de Esse todos era os exatamente tempos. O resultado que a raposa procurava. E adicionando mais um campeonato evo ao cinturão. Claro que temos o respeito. No entanto, Sonic, Fox e Nicholas, esta rivalidade lendária vai continuar... Mas resta apenas um jogador em pé. O nome deles é Sonic Fox. O Johnny Cage do dia, Homelander, Sindel. O que você disser? O mestre mortal do combate que sempre conhecemos. Espere ver uma e outra vez. Testado até os limites, senhoras e senhores, segundo lugar aqui. Em Evo testaram ainda mais e mais longe do que no combate final. Ainda saindo por cima. Que vitória. Vitória para Sonic Fox. Não importa qual seja o meta. Não parece importar qual é o jogo. Você sabe. Falamos sobre Sonic ter 6 e agora 7 títulos Evo. Não apenas em Mortal Kombat. Não apenas na Injustiça. Mas em uma infinidade de jogos de luta. Sonic. Apenas um dos melhores. Parabéns. Que vitória.